chegando por aqui. Vamos conferir então. A Hípica Dionísio será uma das maiores arenas cobertas do Brasil ou a primeira arena coberta entre Rio Preto e Piguá. Parabéns aí ao Renato Góes, ao Marcos Dionísio. Hípica Dionísio, um conceito diferente de cavalo. Eu estive lá conferindo essa matéria bacana lá com toda a equipe de jornalismo do Grupo Arena. Você confere aqui então. Essa Hípica em Arena Coberta. Está ainda no preparativo, na formatação, no conceito vai ser diferente. Projeto grande para 2022 entre Rio Preto e Piguá. Parabéns aí a todos que nos acompanham também pela TV, YouTube e Facebook. Olha a capa do mês passado, trazendo a cidade de Frutal, o Triângulo Mineiro, a capital do abacaxi, capital do agro. Parabéns ao prefeito Bruno, o prefeito mais novo da história de Frutal, 33 anos. Você confere, bota na tela o site do arancp.com.br. Está aí o Vinícius, a revista digitalizada, trazendo aí a Country Fever, mês passado, 13 anos. Vamos conferir no finalzinho, era de gravação, tem vídeo curso, você confere também aqui, tá certo? Vamos lá então para a Hípica Dionísio, na cidade de Piguá, um conceito diferente. Você confere a partir de agora com as imagens aí do João Vitor, tem as imagens aí do drone também, a edição aí do Vinícius Dedoni. Bota na tela. Hípica Dionísio, Marcos Dionísio, empresário, o rei do pão de milho no Rio Preto. Parabéns, Marquinhos, parabéns, Renato Góes, doutor Renato Góes, uma sementinha sendo plantada. E Deus com certeza já colocou a mão nisso. Bom dia, Amém. Marco. Toda a equipe de jornalismo aqui do Grupo Arena, João Vitor, Marcinho Silveira, Juju, Carlinho Pinheiro, fiz questão de vir aqui para já conhecer. Cada vez que eu venho aqui, a coisa muda. Bom dia, Marco. Bom dia, Carlinhos. Obrigado da vinda de todos vocês. Tá vindo conhecer um pouco do início das nossas obras, né? Igual você disse, é uma sementinha que Deus plantou aqui em nossa propriedade e o nosso sonho sendo realizado. Muito bom. Olha só, olha as imagens do drone, gente, a dimensão disso. Marco, vai ser um dos maiores do Brasil ou o maior? O conceito vai ser o maior do Brasil, né? Sim, vai ter a maior pista coberta do Brasil, se não a da América Latina. Olha só. A estrutura nossa vai ser uma das maiores do Brasil, porque atende todos os requisitos e tem duas pistas e uma estrutura muito grande para estar tá acomodando e só crescendo, né? Está iniciando o projeto. Você acha que esse projeto já para 2022 já se inicia já essa pré-inauguração? Porque muita coisa aqui vai acontecer, lógico, já está acontecendo, né? Sim, a gente pretende ainda em dezembro fazer um evento teste para estar tá sentindo a parte de sincronização, a parte de funcionamento fundamental para a gente ver aonde vai estar tá passando os animais, a acomodação do pessoal. Para o ano que vem, no começo do ano, a gente está lançando um grande evento. Só para o pessoal entender, Marcos, o que Rio Preto, o que o cavalo, aqueles que criam cavalo, aqueles que correm, a Amazonas que compete os três tambores, o Rancho, enfim, as modalidades equestres. O que o competidor pode esperar, o empresário ligado ao cavalo pode esperar da Hípica Dionísio? Cara, a gente quer criar um conceito novo. Aonde o principal de tudo é o animal, é o cavalo, tá? E nós somos coadjuvantes. Porque a gente quer colocar todos num só lugar. E a nossa estrutura vai estar recebendo todas as modalidades sem discriminar nenhuma. E o tamanho vai ser próprio para isso. Olha só a dimensão disso, Hípica Dionísio. Com certeza você vai acompanhar aqui pelo Grupo Arena, revista já Country Fever parceira. Sim. Muita coisa de verdade você vai poder acompanhar pelo Brasil, aí pela nossa rede social, pela TV, enfim, na Hípica Dionísio, que é uma sementinha que está sendo plantada. Com E cada vez que certeza. eu venho aqui, Marco, a coisa está diferente. Parabéns a você, parabéns ao doutor Renato Góes. Eu acho que vocês dois, Deus colocou um no caminho do outro para Sim. que isso possa acontecer. E o mais importante, ô Marcos, é o emprego, direta ou indiretamente, que vocês Sim. vão empregar pessoas aqui. Com certeza, Carlinhos. Você tocou num ponto fundamental. Nós estaremos criando função que nem existe ainda no mercado brasileiro. A gente vai estar criando ocasiões de negócio e negócio do negócio. Porque a gente vai estar trazendo de um leilão a um evento de todas as modalidades, trazendo toda para a região. Com certeza mudaremos toda a economia da região. Isso no mínimo. E um detalhe, uma função que a gente está até
brincamos entre nós, falamos assim, ah, então vai ter um limpador de piscina de cavalo? Mais ou menos. Então esse limpador de piscina, que aqui vai ser o cuidador, ele vai andar nas casas, porque cada moradia, se quiser ter o seu cavalo dentro da casa, igual essa que a gente está aqui, que tem 6 cavalos dentro da casa, o cuidador vai passar, tratar, limpar, cuidar e, consequentemente, ele vai fazendo de casa em casa, diariamente. Então, o proprietário daqui é diferenciado. Que bacana. Ípica Dionísio. Ó, a gente volta já já, as imagens aí do João Vitor. Alô, Vinícius Dedoni, William, Will, nossos editores aí, as imagens do drone. Olha a dimensão disso, meu. Olha aí, você que nos acompanha aí. Legal. Eu volto já já para mostrar um pouquinho mais da Ípica Dionísio. Coisa aqui tá ficando grande. Meu Deus do céu. A gente volta já já. Segura aí. Valeu, Marquinhos. Bem, agora eu até então não conhecia uma nascente. Bom, Renato Góes, Marco Dionísio, Ípica Dionísio. Até então não conhecia. Isso vai fazer parte do contexto da Ípica? É isso, Marco? Renato? Com certeza, Carlinhos. Nós tentamos segurar o máximo, né? A surpresa das cachoeiras da Ípica Dionísio. Não tem só essa, não. Tem outra, tá? Mas a outra nós não vamos mostrar. Mais uma? Mais uma, são duas. São duas, e isso é um dos atrativos, né? Como a gente sempre defendeu, estamos fazendo um loteamento que tem tudo de melhor do urbano com tudo de melhor do rural. Aonde tem um loteamento, e aí eu pergunto para todos que assistem o seu programa, que tem cachoeira desse nível no meio da seca, nós estamos aqui o quê? Perfeito. Meio de setembro, no auge da seca, aonde tem uma cachoeira bonita assim? E você todo dia pode vir fazer caminhada, beber da água, nadar. Aonde? Que loteamento fechado da região de Rio Preto tem? Só o residencial Ípica Dionísio. Olha só as imagens do Carlinhos bebendo água. Parece que a água está no freezer lá. E de verdade, sim, Renato e Marco, de primeira mão aqui, hein? De primeira mão, vocês que estão nos acompanhando aí pela rede social, TV. Meu, eu não sabia de tudo isso, não. Parabéns. Obrigado, Carlinhos. Igual o Renato disse, a água é cristalina e temos mais de uma. A outra é uma borda infinita muito linda. Essa vai ficar para a segunda plana. Tem mais de uma aí, borda infinita. É, o sócio ele antecipa tudo, não tem já, jeito. Já, né? Já entregou a rapadura já? Os spoilers é feroz aqui. Ó, você que nos acompanhando, muito em breve você vai acompanhar o que está rolando por aqui nas nossas mídias aí. Fica atento, porque é um conceito diferente para São José do Rio Preto, Noroeste Paulista, uma das maiores ou a maior arena coberta do Brasil, uma aí com um conceito diferente. Como o Renato falou logo no começo aqui, a coisa, como diz o Rafael Vilela, o trem é diferente. Muito diferente. Cachoeiras lindas, caminhada, viver na natureza, eu acho que vale a pena. E o cavalo. O Renato. O cavalo presente aí no dia a dia do morador da Ípica Dionísio. E o bacana de tudo isso aí, vocês empregando pessoas, né? Isso é bacana. Ah, não tenha dúvida, Carlinhos. Você andou pela obra e você viu a quantidade de mão de obra trabalhando aqui no nosso dia a dia. E depois do empreendimento finalizado, que vocês vão empregar de pessoas aqui também, né? Com certeza. Vai gerar funções que não existem e muita geração de emprego na região. E com certeza mudaremos toda a economia da região. Ípica Dionísio, olha só as imagens aí. Coisa linda, meu. Não conhecia, já estava apaixonado. Fiquei mais apaixonado ainda. Renato Góes, Marcos Dionísio, um rasga, outro costura, a coisa aqui é diferente. Eu volto já já, segura aí. Fala, gente, aqui é o Takashi da Hortimulti Agrocomercial, tudo bom? Tô aqui para dar os parabéns para você, Carlinho, para Juju, pelos 13 anos da revista Country Fever. Isso aqui é uma revista um pouco mais antiga. Eu até queria achar a revista desse mês aqui, mas pelo sucesso que ele já faz aqui na loja, quando ele chegou já desapareceu já. Então eu queria desejar um feliz aniversário, parabéns pelo trabalho. A nossa história aqui começou este ano aqui, já faz que 8 meses que a gente está divulgando na revista e nos programas da Arena SCP. Mas com certeza é um negócio que realmente vai durar por muito tempo. É um relacionamento assim de amizade que parece que a gente sempre foi amigo, né? Então, de coração, parabéns para você, Carlinho, Juju e para a revista Country Fever. Ó, tamo junto, valeu? Obrigado, um abraço, cara.
Organ Rural, destaque na área da contabilidade rural há mais de 40 anos. Referência no mercado com mais de 600 clientes ativos, dos mais variados segmentos do agronegócio brasileiro. Focada no bom atendimento e seriedade na prestação de serviços, nossa proposta é o valor, inovação, otimização de serviços e a manutenção de relacionamentos baseados na transparência e no crescimento conjunto. Organ Rural, o escritório contábil que sua propriedade precisa. O Aristides Bacan 2646 em Mirassol, fone 17-3242-1075. Sustentar, palavra que faz parte do dia a dia do produtor, representa o cuidado com o meio ambiente e também com o futuro do agronegócio. A busca por alta produtividade caminha de mãos dadas com a inovação e com a tecnologia. É com esta visão que a Fertec, pioneira e especializada em adubação líquida no solo, oferece produtos que proporcionam satisfação e confiabilidade de resultados, com qualidade e tecnologia nutricional para cada lavoura, contribuindo com a oferta mundial de alimentos. Nossos produtos, elaborados com matérias-primas superiores e o atendimento especializado de nossos consultores, são nossos diferenciais. A linha de produtos de adubação líquida possui alta eficiência em macros e micronutrientes e proporciona um menor risco ambiental, gerando maior economia, contribuindo assim para a eficiência dos negócios, reduzindo os custos de logística e das operações de aplicação do campo. Conheça nossas linhas de produtos, inclusive com certificação para produção orgânica. Esta é a Fertec, inovando com sustentabilidade. Padaria Dionísio, o lugar ideal para quem procura opções em doces, pães, lanches, salgados e bolos à pronta entrega. Servimos almoço de segunda a sábado. Consulte nossos horários nas mídias sociais. Rua Fritz Jacobs, 1201, Boa Vista, em São José do Rio Preto. Telefone 17-3234-7288 ou pelo WhatsApp 17-99752-5120 ou iFood. A Alma Jeep está ao seu lado em todos os momentos. Nós queremos ver você fazendo parte do Mundo Jeep. Todos os dias, inclusive pelo atendimento digital, oferecemos serviços de altíssima qualidade, atendimento personalizado e muitas soluções profissionais. Uma loja ampla, com showroom moderno, serviço de mecânica, funilaria e pintura. Espaços seminovos, cheio de variedade e garantia. Realize seu sonho hoje. Sua história com um Jeep começa na Alma Jeep Rio Preto. Alma Jeep. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. O Laboratório LaborClean oferece a São José do Rio Preto atendimento com excelência ao cliente, respeitando as normas do Ministério da Saúde. No LaborClean você encontra espaço café, repouso e funcionários altamente treinados para melhor atendê-lo. A área tecnológica conta com equipamentos de última geração com possibilidade de realizar 6 mil exames por dia com acreditação PALC. LaborClean, Laboratório de Análises Clínicas e Anatomia Patológica. Rua Rio Preto 3203, Vila Redentora. Telefones 17-3334-5555 ou WhatsApp 99612-8436. São 15 anos de história. A construtora Júnior Corrêa, juntamente com a Corresol Engenharia, buscou o perfeccionismo em seus projetos e obras. Aliando sofisticação e elegância, a empresa oferece total segurança em todas as etapas do seu empreendimento. Desde a elaboração do projeto à execução de sua obra, você conta com a inovação e profissionalismo. Assim, cada detalhe é exclusivo com o seu estilo, seja ele do clássico ao moderno. 17-3215-2952 ou 99136-8720. Marcar Rodeio, a loja mais completa do mundo country e sertanejo. Lá você encontra tudo o que precisa: camisa, calças, botas, chapéus, bonés, acessórios e muito mais. Tudo para garantir o look perfeito para o seu rodeio. Marcar Rodeio, na rua 15 de novembro 2618, Centro, São José do Rio Preto. Telefone 17-3232-0329 ou WhatsApp 17-99219-6855. 99219-6855. Entrega para todo o Brasil. Marcar Rodeio.
a marca do rodeio desde 1972. Do Campo e Saúde Animal. Uma loja direto da fábrica com tudo o que o pecuarista precisa. Aqui você encontra sais minerais, concentrados, proteinados, aditivos, medicamentos veterinários, rações, vacinas, calças e muito mais. Venha nos fazer uma visita. Do Campo e Saúde Animal. Avenida Nossa Senhora da Paz, 425, em São José do Rio Preto. Telefone 17-2136-1111. Do Campo e Saúde Animal. Onde tudo é mais barato. Seja bem-vindo ao Grupo Arena CP. Todo o conteúdo em um só lugar. Com programas ao vivo. Todas as edições da revista Country Fever com o melhor do sertanejo. Acesse agora www.arenacp.com.br. Todo o conteúdo para você com a melhor qualidade e notícias. Assista na íntegra. Procure pelo Google e baixe pelo Play Store em versões para Android e smartphones. Ouça Country Fever. Acompanhe pelas redes sociais, Instagram, YouTube e Facebook. Nesse ano de 2021, eu ganhei um grande presente, que foi conhecer o Carlinhos Pinheiro, a Juju, e através deles, ser capa da revista Country Fever, que me trouxe muitos bons negócios. Mas mais que isso, me trouxe uma amizade verdadeira, pessoas especiais que me fazem, além de crescer profissionalmente, crescer também pessoalmente. Então, Carlinhos e Juju moram no meu coração e através da revista eu pude estar hoje presente com os negócios da minha empresa, que é a Eforte Incorporadora, no Noroeste Paulista. A revista representa para mim bons negócios, mas muito mais que isso. Amizade verdadeira, trabalhar com profissionais extremamente competentes e com muita excelência. Paulo Seixas e o Magalhães, da capital, Bandeirantes, São Paulo. Nós estamos aqui na Hípica Dioniso. Renato Góes, advogado, cara criador de cavalo também. Tem um conceito diferente. O bacana disso, viu, Renato? Você está trazendo o pessoal de fora para investir. Eu acho que hoje o cavalo é a grande jogada. Eu estava conversando ontem com o Zé Neto, da dupla Zé Neto e Cristiano. Falei, cara, o cavalo hoje é investimento demais. O que mais emprega hoje é emprega mais do que a indústria automobilística. E você, com esse conceito, com o Marcos Dioniso, trazendo para a Noroeste Paulista, né, digo aqui Piguá, Rio Preto, um conceito diferente para o cavalo no Brasil. Eu queria que se apresentasse os seus amigos que vêm investir aqui na Hípica Dioniso. Olha a dimensão, eu queria que o nosso editor colocasse na tela as imagens aí do João Vitor de drone, Renato. Olha a dimensão disso. E cada vez, Renato, que eu venho aqui, a coisa está diferente, né? A coisa... Que ditado, cobra que não anda não engole sapo. E a coisa aqui, cada vez que vem, que eu venho aqui, a coisa está diferente. Bom dia, Renato, parabéns mais uma vez. E eu acho que o conceito está aí, mostrando que vocês plantaram uma sementinha, estão germinando, essa semente está germinando para que 2022 isso aqui vire uma coisa assim, uma referência no Brasil. Bom dia mais uma vez, Renato. Bom dia, Carlinhos, bom dia, Juju. Bom dia a todos aqui que assistem o seu programa. Eu quero agradecer, é um prazer recebê-lo aqui na Hípica Dionísio, né? É uma honra poder participar do seu programa e levar para todos aí as pessoas que te assistem essa ideia da Hípica Dionísio, que é um loteamento fechado, né? Nós não podemos esquecer disso, um loteamento fechado onde toda a atividade, o lazer dela é voltada para o cavalo. Né? E... É um conceito diferente, né, Renato? Olha, é um conceito inovador para a região de São José do Rio Preto. Nós temos loteamentos similares a esse espalhados no Brasil. Nós temos lá para a região de Sorocaba, para a região de Bauru, para vários locais. Mas para a nossa região de São José do Rio Preto, é inovador.
E o que eu, esse elemento inovador que talvez fez com que os amigos aqui, Paulo Seixas e Paulo Magalhães, apostassem as fichas e tornassem nossos parceiros, investidores. E estão aqui também em primeira mão para anunciar um maior investimento nesse empreendimento. Eu estou sabendo aí, segundo o Marcos Dionísio, que será a maior arena coberta do Brasil ou da América Latina. É isso? Do Brasil, com toda certeza. Do Brasil. Nós, o que existe no Brasil maior que aqui são arenas multiusos, mas pista de atividade equestre com 150 metros, nós não achamos outra no Brasil ainda. Olha só, então olha vai a dimensão ser... disso. E talvez, provavelmente, teremos duas pistas cobertas. Né? Os investimentos não param, as ideias não param. Porque nós temos nos encontrado, Carlinhos, em vários outros eventos. Nós aproveitamos esses momentos de pandemia para estudar um pouco mais, apesar de eu criar cavalo há muitos anos, estudar um pouco mais essa atividade equestre. Como é que está o hipismo, como é que está o tambor, a baliza? E fomos visitando vários eventos. O que nós notamos? A atividade equestre não parou na pandemia. Por quê? Porque não é uma atividade equestre que tem um público muito grande. Ela tem um número de participantes muito grande, mas não tem público. E isso não impediu que tivessem vários eventos. Então nós verificamos um crescimento exponencial de participantes na atividade equestre. Famílias participando no ranchort, no tambor, no hipismo. E isso fez com que a Hípica aumentasse os seus investimentos e o lazer do cavalo. O Bodinho, ex-presidente dos Independentes de Barretos, falava que o cavalo não tem 0-0, é um gol para cada lado, né? É bem por aí. Então, o Bodinho, que é apaixonado por cavalo também, já conhecia, já sabia da dimensão dessa hípica, o projeto, o conceito, como o doutor Renato Góes comentou, o conceito é diferente. Já sabia de toda essa dimensão, já? Bom dia, irmão. Não, a gente tinha uma ideia, né? Por isso que a gente entrou com o investimento, mas a gente veio aqui justamente para ver, né? Ao vivo, e ficamos surpresos já com o andamento já da obra, como a coisa já está bem avançada aí, e surpreendente também como o tamanho disso aqui, né? Vendo de perto é diferente. Vale a pena investir? Vale a pena, vale a pena. Olha que bacana, Magalhães. Bom dia. Além de tudo, ficamos surpresos com o bom gosto das construções e da estética aí, né? A estética muito bonita e a região muito bonita, muito perto da cidade. Também não tinha noção de quão perto. Vale a pena. De fato, é impressionante. Que bacana. São Paulo é São Paulo, mas a Noroeste Paulista é muito. A gente é suspeito de falar, né, Renato? De tanta coisa que acontece e os grandes investidores investem aqui na nossa Rio Preto, nessa região tão rica, que é do agro, que é do cavalo, né, Renato? Que é do rodeio. Eu acho que... Eu sou suspeito de falar, mas parabéns, Marco Dionísio, Renato, parabéns. Cada vez que eu vim aqui, a coisa está diferente. Então, parabéns. Muito obrigado, Carlinhos, pela visita. Você é muito bem-vindo. Falava ali nos bastidores com a Juju a ideia, e precisamos avançar nesse sentido, de criarmos um programa seu ao vivo aqui dentro. Vamos embora. Vou te tirar do estúdio. Né? Vai ter aqui o evento. Ele já deixou agendado, assim que tiver no jeito, vamos fazer o Arena News ao vivo, com toda a equipe de operacional aqui, ao vivo, Arena News aqui. Carlinhos, eu quero mais. Eu não quero um programa. Eu quero um programa mensal aqui dentro. Sim. E eu vinha pensando, falando com os investidores, qual é a ideia? Vamos mostrar o hipismo para a região? Então vamos fazer um programa do hipismo na época de Dionísio. Vamos mostrar vamos a família. Vamos trazer a Nádia Gomeri, campeã paulista de hipismo. Vamos. Vamos mostrar o ranchort e a família fazendo ranchort, vamos fazer um programa do ranchort na época de Dionísio. Vamos mostrar a baliza, o tambor, vamos convidar as pessoas para frequentarem a Hípica, para morarem na Hípica, porque aqui é um grande refúgio. Nesse momento que a gente vive duro, triste, pandemia, morte, crise e tudo mais, né, vamos retomar, né? E vamos retomar morando num lugar com bom gosto, com natureza. Com qualidade de vida, né? Não tenha dúvida. Tem uma cachoeira aí, tem uma mata no fundo aí que eu até então não sabia, viu, meu? Olha, mas não mostra, não mostra não. Deixa pro próximo programa. Isso aí, nós não mostramos, mas eu fui ver a Juju também. Tem uma nascente maravilhosa, viu, Magalhães? Sempre. Coisa diferente aqui, viu, Paulinho? Coisa diferente. Sabia, isso eu não sabia. Vou mostrar para eles. Também não conhecia, não. Vamos conhecer essa cachoeira. Verdade, eu não mandei foto nenhuma para eles ainda. Aliás, da cachoeira. O Magalhães está morando tá na França, em São Paulo. Vive lá e aqui. Como é que é, Magalhães? Eu vivo lá e aqui. Aí. Eu vivo lá e aqui. Mais lá. Vai vir aqui agora também, ah, né? Ah, sim. Agora aqui. Sim.
Ele já confidenciou aqui, contou que a nora dele pratica hipismo, né? E ele já vai reservar alguns lotes para ter uma casa de campo dele aqui também, diretamente de Paris para a Hípica Dionísio. Caramba, hein? Confirma, Paulo. Confirmo que eu vou vender pro meu filho as minhas coisas. O problema é dele, né? Bacana! Matéria gravada aqui na Hípica Dionísio, Renato Góes, Marcos Dionísio, o rei do pão de milho, viu, doutor Renato? É isso aí. A gente quer fechar com a matéria? Mais Vamos lá. Coisa? Não, ótimo. Aí, legal, legal. Então, em nome do Renato, do Marco, parabéns. Magalhães, e o Paulo? Seixas. Paulo Seixas. Galera, a gente volta já já. Vamos fechar com as imagens do drone aí. Bota na tela as imagens do drone. Olha a dimensão disso. Renato, quantos alqueires aqui? 17 alqueires. Me parece que vai pra 40, vai pra frente. O Marco já antecipou a fase 2 da Hípica. Tá vendo só? Se eu chegar um pouco aqui. Tarde... Já sobrou aqui, ó, no ponto. É Vamos aí. Deixar pro próximo programa também falar da fase 2. É, bora lá então, eu volto já já. Segura aí, legal. Na 100,3, ouvindo, pegando limpinha aqui, Jales, e por coincidência tocou a memória de vocês. Não é Jales, é Salles, viu? É, Salles. Trocou o rock pelo S, danado. E quero parabenizar esta revista maravilhosa, Calcifever, né? Olê!